a escolha dos 23 convocados aqui, no lugar da lista dos convocados, Maxwell. O que eu falei? Jô. Neymar. Bora, bora, Ney, bora, Ney. Variando também com um trabalho ali na caixa de areia, onde a gente faz as partidas também de futebol. Variando também com um trabalho ali The only place that fear can exist is in our thoughts of the future.